Bless, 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 Romana. Felice tardi, felice tardi. Batende, chi batende? Un dia 29, cerca Pamela, hai una runweg. Team Success Yes. All-Star DJ Ot Kutamimes e DJ Martina Dos. Koslota Hot, hai una runweg. Sempre cerca Pamela, manebo Santursa. Pamela e Melissa. DJ Ot, que nos po forwacht e que baleadores nam po forwacht libo dia 29? Wel, amita bing, duro duro ko yeng disco nobo kos plet ko da dal ko ne baleadores na no po ke da sinta, dus nan ting ko balea. Kemendi bota yeng na dance floor, bota yeng mostre na ko bota bota dance floor ke da yeng. Yeng yeng, eh, nan ting ko balea, eh, noche mo so koslo da bai dushi, duro. Batende essa aqui da bota DJ Ot. Anto dem bota que me dá de um baleador também. Para que é tu, mano? É, mano. Me também tem uma parte de 29 de fiesta com sombra. Costa Ibero Hot. Ó, segundo me comandei aqui. DJ Ot, DJ Martina. Boral, Win Coffee. Começa a bailar. Assim só, tá, mano? Assim, mente dois itens. 29. Romana, Romana, chega, Romana. Dia 29, o sol tá hot. E fiesta que eu não vi, é fiesta de 2019, Bruma. Chega! Sucesso, yes! All-Star, DJ Hot e DJ Martina, dois! Dois DJ de Amsterdam, mano, conta outro. Chega, você mira, é clássico, tem então, de 29. Então, teremos um saico da baila, não? E aí, botar! Um saico da baila, mano. Mano, o abo vai chegar. Eu tô com a razão grande, não tem razão chiquinho. E aqui ainda tem razão grande. Não está assim, costa, mas está costa da baila, bota. Agora chega trampando, chega trampando, mas somos bem galáctico, está perto, chega trampando. Estou dia 29, está... Ei, dá a mim, você segue papel, você me sabe, você mira, aqui tem papel. Também não é uma câmera da pessoa, o DAC muda rafo. O DAC muda rafo, 29. Ok, Dan, me tem, seguro, seguro. Bless, bless, Romana, 29, batende! Batende,